Vamos não deixar ele estabilizar, capota! Vamos, Anny! Não deixa a Anny! Vamos tirar ela daí, capota ela! Vai ficando de frente pra ela! Isso! Calma, Kennedy! Anny, esgrima o braço dela aqui, Anny! Bora, Anny! Vamos! Quero tirar daí, Anny! Vou tirar, Anny! Gabriel da Silva, entra de baixo! Entra de baixo, Anny! Vambora! Anny! Vamos! Vamos, vamos! Bota na guarda, bota na guarda! Bota na guarda! Tem que tirar essa lapela daí, vamos! Vamos, trabalho! Vamos, tira a lapela daí, ó! Lapela, hein! Começar o jogo, não deixa pegar! Vamos ver! Vamos ver! Tira daí! Vamos, mano, a mão! Passa por vir! Que é isso? Vamos! Vamos! Não pode aceitar! Boa! É, a barra que mora! Respira! Levanta! Ei! Ô juiz! Lá de baixo não quer nada!
errado, Júnior. Anne Caroline Santos. Maria Emília. Natália Coelho Miranda. Brenda Rafaela Guiar. O juiz do Vasco não tem nada, Júnior. Carla Yasnara. Vamos, Anne! Alice Lana Pio de Jesus. Jasmine Melo Rodrigues. Jasmine Melo Rodrigues.